煙の中に突撃。わYou have to come to Camp Crystal Lake! Bring a gun! Oh god, he's killing us! Help! Please! Someone!
all done now, Jason. Your job is through. Return to mommy. Did anyone else get away? Thank you.
copy on neural therapy. 10-4-37.
E aí, meu parceiro? É, vai, deixa vai. Ele vir aqui que só vai tomar uma dosada na cara. Pô, tá uma cura aqui, um canivete dá pra... Será que eu chego aí? É o quê? Não, pai, será que o outro chega e lá? Não, moleque, tá louco já, o Deus não tá nele. É nada, tá vindo aqui, olha lá, ó. Deixa eu vir. Valeu, falou, Jason. Você foi dar o tiro de 12 e fugiu? Você não atirou? Não é isso não, mano. O maluco deu TP, eu achei que vai que ele aparecia na minha frente, tá ligado? Ah, ele já tava zonado. É, tipo, ele na minha frente. Eu tava mirando nele e deu TP, mano. Eu já fiquei naquela. O maluco apareceu na minha frente e tomou. Damn it! Just die! É, eu tentei bater na minha mulher fraca, tava com um bagulho de ferro lá, mas eu tava caindo. Pode crer. Ah, pegou o pé da outra. Ah, você tá com a ninguém, chato, hein? You like that, asshole? Trap, mano.